Sim, acabaram de ver o vídeo e eu sei que vocês gostaram. Agora mete o like ali e comenta já, para vocês nos ajudarem a crescer cada vez mais. Dizer que hoje é um dia de grande alegria porque voltamos a fazer pegadinhas, mas por outra, dizer que estamos muito alegres porque temos, não vou dizer famosos, mas pessoas muito conhecidas já. Aqui na sociedade angolana e talvez internacional. Não vou chamá-lo pelo nome principal, mas vou chamá-lo de HMC. Quem sabe, sabe quem ele é. Tem partilhado e metido os nossos vídeos no estado dele. Muita gente duvidou quando viram a Lesliana a dar um like. Quando os gajos foram lá para ver se era realmente verdade no estado dela. Quando a Maria, a Boris, né? Um rala, minha cota. Quando meteu também um like para não, ele. Não, um rala não. Dois rala, minha cota. Dois rala, melhor. Dois. É o Betangô. Uhum. Ficaram uma like, muitos duvidaram, mas é mesmo assim, estamos a crescer, realmente estou a gostar. Estamos a ter apoio e aceitação na sociedade, se bem que não é aquilo que nós... mas por outra, estamos um pouco tristes também, porque perdemos uma grande oportunidade. Tínhamos um contrato para assinar com a TV Rangel, mas por falta de equipamento, eles pediram uma certa qualidade de vídeo. E nós estamos a trabalhar, se vocês viram os dois vídeos e essa pegadinha, foi com uma qualidade Full HD 100%. Mas acontece que no momento das gravações, de repente a câmera parou de trabalhar e até agora não conseguimos recuperar e acabamos por perder esse contrato. Então, no momento não sabemos o que fazer. Os próximos vídeos acredito que não virão com essa mesma qualidade da pegadinha. Eu peço que continue aí conosco. Se alguém conseguir nos dar um empurrão em termos de material de gravação, talvez nós aceitamos de bom grado, para ver se conseguimos ir atrás novamente desse contrato que era para passar os nossos vídeos na TV Rangel. Seria um grande feito, mas infelizmente acho que alguém está amarrar. É isso. Então, já tenho minha tesoura. Já tenho a tesoura para cortar. Vamos cortar, né? É. Então, é isso. Nós não paramos, vamos trabalhar. Com essas pessoas que estão a nos ajudar. Morrão está conosco. Luanda está conosco. Angola está conosco. Vila dos Comportados está conosco. Os cotas todo. Manfose está conosco. Oi. Cota deu boa de rala. Deu boa de rala. E alguns, como é que eu digo? Nem notificações, mas alguns vamos a melhorar e não sei o que. Foi fixe. Então, continue aí, subscrevam no canal Willy Guetta, Betangô, isso é Sangoma TV. Vamos continuar a vos manter a sorrir. E já sabem, temos muitos vídeos já gravados, mas estão na bag. Agora é o momento de nós fazer o feedback. Pegar!